Eu estou aqui hoje representando o laboratório de microscopia do Inmetro, onde foi instalado o primeiro microscópio de transmissão corrigido do Brasil, o microscópio Titan. O Inmetro já possuía edificações de excelente qualidade e capacidade técnica para instalar esse tipo de equipamento, mantendo o seu funcionamento cerca de 100% do seu tempo de uso. Isso foi um marco na microscopia eletrônica do Brasil e colocou o nosso país na vanguarda da metrologia da escala nanométrica, possibilitando a maior inserção do Brasil e do Inmetro na nanotecnologia. Com fruto de 5 anos de estudos na área, utilizando as técnicas mais avançadas de microscopia eletrônica e de microfabricação no Inmetro, uma nova nanoantena de alta eficiência ótica foi desenvolvida, a chamada PTTP. Este novo dispositivo é produzido por um inovador processo de microfabricação que permite o controle da geometria e dimensão de sua nanostrutura. Isso possibilita o ajuste da frequência de ressonância plasmônica do infravermelho próximo à região do vermelho do espectro eletromagnético, resultando em imagens de teses de alto contraste e resolução espacial. Really impressed with the capabilities of Inmetro. Clearly, the scientific instrumentation here, both the standard and the developed in this institution, is of the highest international level. And so is the scientific work which is done in the area of graphene, and I'm sure in other areas as well. So it is definitely on the highest international status. I think Inmetro can really help a lot and contribute a lot to the industrialization of graphene and nanomaterials in Brazil. O Inmetro, a COP da UFRJ e a PUC estão trabalhando em conjunto para produzir um tecido antiviral para máscaras, que pode neutralizar a ação do coronavírus. O tecido está sendo produzido na pós-graduação e pesquisa de engenharia na UFRJ e funcionará como um poderoso filtro pelas suas características hidrofóbicas e por possuir nanopartículas antivirais. Os testes estão sendo realizados por meio do laboratório de microscopia eletrônica do Inmetro, que enxerga em escala nanométrica e consegue observar o vírus da Covid-19. Para se ter uma ideia, o tamanho do vírus é 1000 vezes menor que um fio de cabelo. Braulio Arcanjo, pesquisador do Inmetro, explica os benefícios que a pesquisa pode trazer. Bom, a ideia é fazer modificações químicas na superfície do material filtrante e utilizar materiais já existentes, tornando essas máscaras mais eficientes à passagem do vírus. A ideia é transformar uma máscara comum, igual essa aqui, numa supermáscara. Cientistas brasileiros conseguiram ampliar imagens microscópicas de alta resolução do novo coronavírus 200 mil vezes e registrar os efeitos do vírus nas células. As fotografias mostram prolongamentos da membrana, esfilopódios que formam conexões intercelulares. Esse processo, de acordo com os pesquisadores, pode ser uma das estratégias do vírus para disseminar a infecção e causar a Covid-19. We'll be right back.